O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas do Boc News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quinta-feira, 23 de dezembro, nós vamos receber no primeiro bloco do programa de hoje a presença do Bispo Diocesano de Santos, Dom Tarcísio Escaramuça. Bom dia, Dom Tarcísio. Prazer em recebê-lo. Bom dia, Francisco. Bom dia a todos que nos acompanham nesse momento, nessa transmissão. Muito obrigado, Dom Tarcísio. Eu queria chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que está aqui nos estúdios da Boc News TV e vai nos trazer as principais notícias do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também, Bispo, e também aos nossos convidados e a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, no nosso Facebook, do Jornal Boc News, no nosso YouTube, youtube.com/BocNewsTV, também na nossa rádio Boc News, no Twitter e, é claro, no nosso site ao vivo, bocnews.com. Vamos aos destaques. Estados oferecem bolsa e merenda reforçada para impedir a evasão escolar. Total de internações e leitos para a Covid é o maior em 2 meses na Grande São Paulo. Polícia Federal aguarda Bolsonaro definir data para depor sobre vazamento de inquérito de hacker do TSE. Aos 81 anos, morre o jornalista e professor Dirceu Fernandes Lopes, que formou milhares de profissionais. Santos vai montar tendas para separar pacientes com sintomas gripais. Situação das estradas neste momento, operação 5x5, neste momento. Tranquilidade até para quem circula no sistema Anchieta Imigrantes. Vamos ver depois, né, Chico, como vai ficar. Mas nesse momento, movimento tranquilo aí no sistema Anchieta Imigrantes, segundo as câmeras da própria Ecovias, neblina em alguns pontos, mas não há pontos de lentidão nem fechamento, inclusive da interligação. Também se lembrando que há obras ali no quilômetro 20 da Anchieta na descida ao litoral. Situação das balsas também relativamente tranquila lá. 15 minutos de espera em ambos os sentidos, né, movimentação tranquila, especialmente do lado de Santos, em ambos os sentidos, 15 minutos de espera. Santos Vicente Carvalho tem 20 minutos de espera com duas embarcações operando neste momento. Também a situação pelas ruas da cidade de Santos, na Santos Mapeada, Felipe Brandão colocando aí para os nossos internautas acompanharem como é que está a situação nas ruas da cidade de Santos, aí ele pegando pela orla da praia aí, movimentação aí tranquila, aquela imagem parece estar mais, as imagens parece estar mais antigas, são de noite, né? Mas enfim, movimentação, talvez não há atualização aí do site da própria prefeitura, mas movimentação tranquila nessa manhã, Chico. Muito bem, Fernando, muito obrigado. Eu queria aproveitar este momento para, em nome do Grupo Enfoque de Comunicação, do Jornal Enfoque, da manhã de notícias, apresentar a família do professor, o extraordinário professor Dirceu Fernandes Lopes, que formou milhares de jornalistas, entre eles nós, né, Fernando? Tanto eu como o Fernando, o Humberto Salubi Mestre. E tantos colegas que estão, que trabalham hoje, atuam em todo o país, em todas as mídias de todo o país, alunos do professor Dirceu Fernandes Lopes, que faleceu no dia de hoje, aos 81 anos, enfim. Então, as nossas condolências, os nossos sentimentos à professora Terezinha, viúva do professor Dirceu Fernandes Lopes, ao filho Diego, as nossas condolências pela passagem. Temos imagens aí do professor Dirceu Fernandes Lopes. Saudades do professor. Fernando, um mestre sem dúvida nenhuma. E agora vamos começar a entrevista com Dom Tarcísio Escaramuça, bispo diocesano de Santos, e que nos atende mais uma vez, gentilmente. Muito obrigado mais uma vez, Dom Tarcísio. E queria falar, estamos às vésperas do Natal e é claro que se impõe uma mensagem de Natal. Eu estava até lendo a mensagem que o senhor encaminhou aos fiéis, onde o senhor destaca a importância da luz interior
para iluminar aí a humanidade, para que ela consiga construir caminhos de fraternidade e de paz, diz a mensagem, parte, trecho da mensagem de Dom Tarcísio. É isso mesmo, isso é um renovar-se de esperança, de paz, é o que todos nós pretendemos e queremos e desejamos, especialmente para o nosso país, com muita saúde e muito trabalho a partir do ano que vem, se Deus quiser. Dom Tarcísio, por favor, a sua mensagem a todos os fiéis. Muito bem, Francisco, agradeço essa oportunidade. Quero também me solidarizar com a família do professor Dirceu, né, por essa perda. O tempo é um tempo de esperança, portanto, nós pensamos agora na nova vida, né, que ele recebe na graça de Deus, na luz de Deus. Esse tempo de Natal realmente é um tempo de luzes e de esperança. Você fazia referência, Francisco, à mensagem que eu escrevi, né, pensando justamente... Oi. Nós vamos cortar a conexão tempo. E já restabelecemos o contato com o Dom Tarcísio, por favor. Felipe, vamos tentar restabelecer essa conexão com o Dom Tarcísio Escaramuça, bispo diocesano de Santos, e que é o nosso primeiro entrevistado de hoje. No segundo bloco, inclusive, Fernando, teremos dois outros convidados, ambos virtualmente, que são do Movimento Interreligioso pela Cidadania, Jorge Pio e José Conceição de Abreu, que são integrantes do Movimento Interreligioso pela Cidadania, nesta véspera de Natal, trazendo as suas mensagens. Não é isso, Fernando? Inclusive, o Jorge Pio é um especialista em presépios, né? na montagem de presépios. Ele fez aí um presépio. Na bela exposição que acontece no Valongo, na tradicional exposição que acontece no Valongo, lá o Jorge Pio tem lá os seus presépios lá. Ele é uma pessoa muito ligada também, um profissional aí dedicado aí a esse tema. E, obviamente, também o Zezinho também, conhecidíssimo, né? Movimento Espírita, conhecidíssimo, aí também vai participar no segundo bloco aí do nosso Jornal em Foco, quando foi restabelecido aí o contato com o bispo. A conexão com o bispo. Com o bispo Dom Tarcísio. Né? Aliás, aproveitando esse tema do Natal, Fernando, lembrar que hoje é o último dia do Natal Criativo, lá no centro. A Prefeitura de Santos, o Fernando já esteve lá e pode até dar o depoimento dele a respeito. Lá é muito bonito mesmo, muito bonito. Vale a pena quem puder levar, especialmente as crianças, né? Tem um espaço inclusive para as crianças, né? E foi uma boa sacada da Prefeitura. É claro que é um trabalho lento, né? De retomar aí efetivamente as atividades e as vendas também para o centro, né? Levar as pessoas de volta ao centro para comprar no centro, né, que tem um potencial enorme aí. Ela se concentra ali na Praça Mauá, mas não só na Praça Mauá, também na Rua 15, um trecho também bem iluminado, bonito, na Rua do Comércio também, chegando até o Valongo. Então é um espaço bem interessante. Quem puder fazer aí caminhada, é possível. É relativamente tranquilo, seguro, não vi nada de excepcional. Mas, assim, é claro que as pessoas ainda ficam temerosas, ao centro, é perigoso, tudo. Mas vale a pena, pelo menos ali na Praça Mauá, está um espaço muito bonito, inclusive tem quiosques, né, pequenos estabelecimentos aí, montados, comércios, né, para degustar aí alimentos e a circular dinheiro aí na cidade, isso é importante, e recuperar aí efetivamente o centro, né, o centro histórico, que era um símbolo, né, de Compras, né? Era um lugar que era Cia, né, as famosas Cias e outras coisas. Estamos para a cidade. Para a cidade. Nova noite era uma alegria, era realmente uma alegria para as crianças. E eu quero ver se até vou lá hoje, né, meus levar netos, seus netos, vale a pena. Para que possam aproveitar se o tempo estiver firme, enfim, lá na Praça Mauá. Felipe, já restabelecemos o contato? Então, Dom Tarcísio, restabelecemos o contato. O senhor estava falando a respeito da mensagem de Natal para os fiéis, desse renovar-se de esperança, de paz, com muita fraternidade, solidariedade, é o que todos nós esperamos, com a iluminação interior das pessoas. Né? É isso que vale, que importa. Muita paz e muita luz para todos. Dom Tarcísio, por favor, que o senhor nos fale da sua mensagem destinada, dirigida aos fiéis, por favor. Sim, Francisco. Eu havia inicialmente também manifestado a minha solidariedade, né, à família do professor Dirceu, que esse tempo de Natal não seja um tempo de tristeza, né, mas que a luz do Natal traga também a esperança dessa nova luz em Cristo que nos dá a vida após a morte. Né.
Então, também estava acompanhando as notícias aí sobre a apresentação que está atraindo todas as pessoas, né? A mensagem de Natal, a iluminação de Natal à frente lá da prefeitura, né? Realmente, a minha mensagem deste ano é, se inspira justamente nessa imagem da cidade. Procuro fazer uma metáfora, a metáfora das luzes que se acendem tanto nesse tempo do Natal, né? E a metáfora é a seguinte: as luzes, elas sempre iluminam uma realidade. E o Natal também é importante que a gente consiga ver o que, que essas luzes querem iluminar, né? Nós vemos, por exemplo, a metáfora é a seguinte: dos insetos. Os insetos se sentem encantados com as luzes e se atiram para as lâmpadas e acabam sendo carbonizados por elas, porque eles não sabem, né, que as lâmpadas estão iluminando um caminho e não estão, sim, sendo um foco para serem alcançados, né? Então, essa é a metáfora. Às vezes, as luzes que se acendem no Natal não apontam, ou as pessoas não conseguem reconhecer por que, que essas luzes se acendem, né? O Natal é o nascimento de Jesus Cristo. Então, essas luzes estão apontando para o Cristo. E se nós não reconhecemos o Cristo, acabamos assim ofuscados pelas luzes, enganados pelas luzes, e não encontramos realmente o verdadeiro sentido do Natal, né? Sim. Nós vemos, por exemplo, os reis magos, né? Eles vão seguindo uma estrela, mas eles não estão buscando uma estrela, eles estão buscando um caminho para o qual a estrela aponta, e acabam realmente encontrando Jesus. Então, essa é a mensagem: que nós possamos, neste Natal, reconhecer que Cristo veio ao nosso encontro, veio trazer a paz, veio trazer a fraternidade, né, para toda a humanidade, uma esperança. Esperança que se constrói com amor, com compromisso, não é uma utopia, não é uma ilusão. Por isso, é um momento de engajamento. Então, essa é a mensagem: que todos renovem sua esperança nesse momento. Muito bem, bispo. O Brasil, como o senhor sabe, bispo, vive tempos difíceis, né? Com muito desemprego, fome, miséria, enfim. Na sua visão, na visão da Igreja Católica, qual a melhor alternativa para o país enfrentar e, pelo menos, amenizar essa crise e esses tempos tão difíceis, Dom Tarcísio? É verdade, você está falando das dificuldades que nós estamos vivendo, né? São 2 anos de pandemia, é uma realidade muito transformada, muito sofrimento na vida das pessoas, muito desemprego, e o que mais assim nos preocupa e nos assusta é a insensibilidade daqueles que têm a responsabilidade principal, né, por zelar pelo futuro da nação, pelas políticas públicas, insensibilidade com relação a essa realidade. Sim. Por exemplo, nesta semana, 2 acontecimentos são realmente assim, muito marcantes nesse sentido. Por um lado, a insensibilidade, por exemplo, que nós percebemos no Congresso, especialmente na Câmara Federal, com a aprovação de recursos imensos para a campanha eleitoral do próximo ano, né, enquanto se diz que não há recursos para um auxílio para o povo que necessita, para um auxílio de melhor qualidade. Então, essa contradição, realmente isso nos assusta, essa insensibilidade, né, dos políticos manifestada nesse momento. E outro mais recente é a questão da vacinação das crianças. Sim. A cada 2 dias morre uma criança de Covid no Brasil. Está sendo protelada, apesar da Anvisa, apesar de todas as indicações técnicas e científicas falarem da qualidade, da eficiência dessa vacina para as crianças, nós estamos vendo crianças que vão morrer hoje, nesse período,
por causa do atraso da aplicação das vacinas. É uma insensibilidade que a gente não consegue compreender o motivo, né? Então, como enfrentar essa realidade? Eu digo assim, chegamos a esse ponto. Não há uma solução imediata. Sim. Nós, enquanto discutimos, às vezes, quem vai ser o próximo presidente, nós vemos aí o que vai acontecendo na Câmara e no Senado. Então, onde se traçam realmente as políticas, né? Então, nós vivemos assim num impasse. É necessário pensar uma realidade que mude isso. Por isso, também, o Papa Francisco, ao escrever a sua mensagem de início de ano, uma mensagem de paz, ele diz assim, olha, a paz não se constrói como assim, uma utopia, ela não é algo irreal. Ela se constrói com gestos concretos. Claro. Então, por exemplo, ele aponta três contextos e três caminhos de uma renovação. Ele diz assim, precisamos cuidar da educação, porque sem uma boa educação não há nenhuma transformação na sociedade. Nós precisamos cuidar da educação, do trabalho, né? Porque há muita gente sem trabalho, é necessário garantir às pessoas a dignidade do trabalho. E o diálogo entre gerações, o diálogo entre as pessoas para ir justamente construindo essa boa convivência e desenvolvimento humano. Então, vejam, é uma mensagem realmente de esperança, mas não uma ilusão. É preciso construir essa realidade, né, com dedicação e com tempo. Muito bem, em resumo, educação, trabalho e o diálogo para a construção da paz. Fernando e Maria. Acho que o que o Bispo comentou tem a ver com a pergunta do Aldo, aquele Aldo Neto, o grande Aldo Neto. Todo ano a gente renova a esperança e a paz. Quando ela chegará, Dom Tarcísio? A pergunta do Aldo, acho que o Bispo já, de certa forma, já respondeu, mas enfim. O Paulo, histórico geográfico de São Vicente, sempre participando aqui do nosso programa também, elogiando o Dom Tarcísio, sempre uma mente brilhante, sempre bom ouvi-lo, parabéns, né? O senhor tinha comentado, até falando sobre o Papa Francisco, né, que muitas vezes aqui no Brasil, a gente está chegando num momento, não só no Brasil, mas também no Brasil, a questão de intolerância até com o próprio Papa, né? Em alguns momentos a gente percebe isso daí nas redes sociais, enfim. Qual é a sua visão que o senhor tem sobre essa realidade que acontece, infelizmente, qualquer gesto, qualquer palavra acaba sendo muitas vezes interpretado de uma maneira equivocada, uma maneira onde muitas vezes a visão é uma visão que não condiz com, efetivamente com a realidade. Como que o senhor analisa isso, Bispo? Eu acredito, sim, que há pessoas que buscam a boa convivência no mundo, né? Então, procuram o diálogo, a aceitação, a convivência com todos. Eu estou vendo, por exemplo, que aqui vão participar também do programa o Zezinho, né? O Zé da Conceição, uhum. O Jorge Pio, né? A gente sempre se encontra, nós temos os encontros também do interreligioso, do movimento interreligioso, atividades em comum. Não há, digamos assim, uma oposição por causa de religião, sim, né? Para a gente conviver bem com as pessoas, para a gente construir a paz, né? Uhum. Eu falava, por exemplo, dos insetos que acabam sendo carbonizados, porque eles vão direto para a luz e não sabem que a luz está apontando para alguma coisa. Eu acredito que isso também acontece na realidade. Quando as pessoas não se conduzem por esses princípios, acabam sendo ofuscados pela ideologia. Isso, então, tira a racionalidade das pessoas. Então, as pessoas acabam quase que agindo por instintos ou dominadas por ideias ou por conjunto de ações, né, que acabam assim, sempre confrontando com os outros. As pessoas que pensam diferente de nós não necessariamente são nossos inimigos, claro, e não, sim, devem necessariamente ser eliminadas. Né? Então, por isso que a mensagem do Natal é de fraternidade, de convivência. Cristo nasceu para todos, essa luz brilhou para todos, os ex-magos vieram lá do Oriente. Né? É o início realmente de um caminho novo para a humanidade. E é possível construir esse caminho, mas é preciso transformar mentes e coração. Por isso o Papa insiste sobre a educação, né? A educação tanto na família como na escola, ou a educação, toda a sociedade assumindo a educação, porque, como diz a cultura africana, para educar uma criança é preciso uma aldeia inteira, e todo mundo comprometido com os mesmos valores, realmente a gente consegue transformar a realidade. Sem dúvida nenhuma.
Dom Tarcísio, para a gente encerrar, eu queria que o senhor nos dissesse aqui quais são as suas expectativas, bispo, para o ano que vem, para 2022, que será certamente mais um ano difícil no Brasil. Teremos um ano eleitoral com muita intolerância, agressividade, que já se vê lamentavelmente nas mídias sociais, nas redes sociais. Qual a sua expectativa para o ano que vem, Dom Tarcísio? O que você falou é realmente uma preocupação de todos. O ambiente, o clima, realmente esse de contraposições e realmente de agressividade. Né? É preciso reagir com relação a esse tipo de atitude, não aprovar nada disso, não colaborar nas redes sociais com qualquer coisa que alimente essa contraposição, essas contradições e alimente essa agressividade. Eu tenho sempre uma expectativa positiva, mas, como eu dizia, não é uma expectativa ilusória, porque a gente fica esperando as coisas acontecerem. Sim. Eu acho que é importante todos que têm uma visão diferente, têm um compromisso diferente com a realidade, que se empenhem para fazer impor valores diferentes, né? Para contrapor toda essa realidade. Então, muito diálogo, entendimento, serenidade, né? Consciência crítica para poder analisar cada situação. E certamente será um ano muito difícil, certamente, né? Continuando as dificuldades, já estamos vendo que vai iniciar o ano já com muitas dificuldades, mas vamos realmente superar mais uma vez. Veja a questão, por exemplo, eu vejo o exemplo da vacinação, o exemplo do povo brasileiro. Se o povo brasileiro não tivesse assim, uma consciência, né, do valor da vacinação, da importância, uhum. e não buscasse a vacinação, hoje nós não estaríamos já nessa situação até bastante tranquila, não de todo, né, mas bastante tranquila, mais controlada com relação à pandemia. Da mesma forma, utilizando as coisas, né, que nos protege contra a pandemia. Independente se o governo está impulsionando, animando, divulgando, fazendo campanha pela vacinação ou contra. O povo fez, né? Então, uhum. eu acho que assim vai acontecendo. O povo, com governo ou sem governo, ele vai fazendo o seu caminho e percebendo que ele é sujeito da história. Muito bem. O Fernando tem uma última colocação. Fernando, por sim, favor. Bispo, só para... Mas para esse ano, ainda que a pandemia ainda persista, como o senhor comentou, mas obviamente com uma situação bem melhor do que estávamos há um ano atrás, mas vai ter uma programação especial, Bispo? Ouvi a primeira parte, meu som estava ruim. Parece que você perguntou a respeito da pandemia e se então vai haver alguma programação especial a respeito das igrejas. Sim. Nós sempre temos assim, nas igrejas, nós temos sempre procurado seguir as orientações das autoridades sanitárias, né? Com relação, por exemplo, aos cuidados que são necessários realizarmos. Então, nós temos essa referência da ciência e das orientações das autoridades sanitárias. Por enquanto, nós estamos já com um bom número de pessoas participando, as atividades quase normais, digamos assim, né? Uhum. Mas com os cuidados de sempre, todo mundo com máscara, uso de álcool gel, medição da temperatura na entrada dos templos, né? Estamos realmente seguindo com todos esses cuidados. E incentivando a vacinação, a maior parte do nosso povo católico realmente parece que já tomou as duas doses, muita gente já 3 doses da vacina. Estamos percebendo essa tranquilidade, né, na participação e na segurança das pessoas. E esperamos que assim seja, né, que não aconteça mais uma Semana Santa, por exemplo, com os templos fechados, nesse tempo forte, né, da vida da igreja. Mas vamos trabalhando nesse sentido para colaborar e para que realmente possamos vencer a pandemia. Todo mundo junto é que vence a pandemia. Não se vence a pandemia dividindo-se e isolando-se. Não só dentro do país, mas no mundo inteiro. Nós estamos vendo, é pandemia no mundo inteiro.
Então é preciso que, ajudar todo mundo a superar a pandemia, se comprometer com isso, para conseguirmos vencer a pandemia. Muito bem. Na sexta, desculpe, mas na, amanhã, na sexta-feira, missas, quais horários, e também na catedral, no sábado, quais são as missas programadas, bispo? Sim, no, na catedral, a missa do dia 24 é às 19 horas, né? Uhum. E depois no domingo, horário normal, 9 horas, e depois às 17 horas. É, em todas as paróquias, em todas as igrejas, né, há programação de missas, horários também variados, e podem ser encontrados no site da diocese, né, toda essa programação detalhada, em todo o âmbito da diocese, desde Peruíbe até Bertioga. Muito bem, Dr. Tarcísio, chegamos ao final, queria agradecer muito a sua participação mais uma vez aqui no Jornal em Foque, Manhã de Notícias, e aproveitar para desejar um Feliz Natal para o senhor, para todos os católicos, né? E um ano novo de realizações, com muita saúde e muito trabalho, e pela construção do diálogo e da paz, como quer e como pede o Papa Francisco. Muito obrigado, Dr. Tarcísio, pela sua participação. Tá bem, Feliz Natal a todos, na paz de Cristo. Muito bem, muito obrigado. Este foi o Bispo Diocesano de Santos, Dom Tarcísio Escaramuça, entrevistado do primeiro bloco do Jornal Enfoque da Manhã de Notícias de hoje. Nós vamos agora para um rápido intervalo e voltaremos em seguida, e no segundo bloco, entrevistando então dois integrantes do Movimento Interreligioso pela Cidadania, Jorge Pio e José Conceição de Abreu. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí, em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal Enfoque, Manhã de Notícias, e agora para o segundo bloco do programa. E nós vamos contar com a participação de Jorge Pio, do Movimento Interreligioso pela Cidadania, e estamos estabelecendo contato ainda com José Conceição de Abreu, também integrante do mesmo movimento. Mas antes de começarmos a conversar com o Jorge Pio, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso.
E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. A situação do tempo está muito complicada, né? A gente tem uma área de baixa pressão atmosférica no Oceano Atlântico, ganha reforço agora de uma alta pressão atmosférica. A circulação vem com a infiltração marítima e pega toda a faixa leste, desde o sul até o sudeste, e vai subindo para o Rio de Janeiro, para a Bahia. Gradativamente melhora a condição do tempo no decorrer do dia, mas ainda muitas nuvens e possibilidade de garoas. Aquela história que eu conto sempre: onde a serra do mar chega mais próximo do mar, chove com maior facilidade. Garoas, muita umidade, temperatura não repete aquele clima de ontem, mas ainda muito abafado hoje no litoral. 28 graus a máxima prevista, de vez em quando uma brisa vem do mar, porque os ventos sopram do mar em direção ao continente. Tempo instável, portanto, com garoas a qualquer momento do dia. Mesmo assim, tem períodos de melhoria. E no interior do estado, tempo de chuva e trovoada isolada, chuva de verão, que pode acontecer também em alguns momentos na capital e na Grande São Paulo. Um abraço a todos! O aumento do tempo. Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, o nosso homem do tempo, sempre muito preciso nas suas previsões, Fernando. E agora eu queria chamar aqui o Jorge Pio, que é do Movimento Interreligioso pela Cidadania, saudá-lo. Bom dia, muito obrigado pela presença, Jorge. Bom dia, Francisco, bom dia a todos que nos assistem. É uma grande honra, uma grande satisfação poder participar aqui do Boqueirão News, do jornal Em Foque. Muito bem, Jorge, muito obrigado aí pela sua presença, tá certo? O Jorge, que é irmão de um querido amigo, colega, professor, um professor brilhante, extraordinário, que é o professor Fernando Cláudio Pio. E deve estar nos assistindo. Deve estar nos assistindo. E se estiver, mandar aqui um abraço muito fraterno ao Pio, ao colega jornalista, viu, Jorge? Seu irmão extraordinário, professor, é uma honra tê-lo trabalhando conosco lá na Universidade de Santa Cecília. Mas, Jorge, eu estou aqui ao lado do professor Fernando de Maria também colega do professor Pio, e vamos conversar um pouquinho a respeito do Natal. E daí, eu queria que você nos falasse um pouco inicialmente, Jorge, nos desse um panorama das ações e atividades que são desenvolvidas pelo Movimento Interreligioso pela Cidadania, Jorge. Ok. O movimento interreligioso tem uma tradição bastante grande em Santos. Ele começou há muito tempo atrás, na década de 70 do século passado, ele começou a se cristalizar. Como as primeiras reuniões aconteceram na sede dos Hare Krishnas, e foi, digamos assim, uma reação à prisão de alguns líderes religiosos devido à questão política que se vivia, né, com o regime militar. Uhum. E veio esse embrião permaneceu durante o tempo de reuniões, e a partir do ano 2000, aproximadamente, um pouquinho antes, começou a surgir de uma nova forma. Os tempos já eram outros. Então, daí o nosso querido Zezinho, José Conceição de Abreu, liderando novamente essa interação entre todas as comunidades religiosas que se disponibilizaram a participar, várias comunidades. Então, se iniciou uma série de reuniões, uma reunião por mês, em cada sede, em cada templo, em cada centro, e a partir daí, nós estabelecemos um calendário de atividades. Nós temos algumas datas marcantes, né? Nós temos dia 20 e 21 de janeiro, que são o Dia Mundial das Religiões, uhum, de acordo com a ONU, e o Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa. Sim. Aí nós temos datas sagradas de várias comunidades religiosas, né? A Semana Santa, no budismo temos o nascimento de Buda e também a sua passagem, o calendário árabe, o calendário
judeu, assim vamos dizer, temos a Ação do Coração, que o movimento interreligioso participa desde o começo, no 2 de agosto, mas cuja preparação começa bem antes. Em outubro nós temos um Dia Mundial de Oração pela Paz. Uhum. Né? Temos as datas também da Seishun no Ye, da LBV. O LBV, no 21 de outubro, tem um grande evento nacional. Eles têm um fórum onde eles também todas as religiões têm suas participações, um fórum ecumênico. Uhum. E depois, durante muito tempo, nós tínhamos atividade também no dia da Proclamação dos Direitos Humanos, em que eles foram assinados. Então, nós fomos divulgando uma série de atividades e se cristalizou um calendário que todo ano a gente vai seguindo. Muito bem. Ou seja, um balanço das atividades e realizações do movimento interreligioso pela cidadania, Fernando. Exatamente. Pio, até para entender também que a gente tem essa questão, a gente percebe, não sei se acontece aqui na Baixada Santista, no Rio de Janeiro isso é muito comum, infelizmente, né, de ataques, especialmente em religiões afro, e isso acaba muitas vezes na periferia, com envolvimento inclusive de facções criminosas. O movimento tem informações também de ataques que acontecem aqui na Baixada Santista a respeito de determinadas religiões, como eu disse, religiões mais de cunho africano, por exemplo? Ó, graças a Deus e ao povo aqui na Baixada, atualmente nós não temos notícia de nenhum caso envolvendo esses ataques. Mas uhum. A pressão sempre existe por parte de algumas pessoas mais radicais e que não compreendem muito bem o que são realmente as religiões. Né? Então, sempre existe, não só contra as religiões de matrizes afro, elas são as que mais sofreram, e isso se insere dentro de uma questão de, agora tem essa palavra que veio à tona, essa questão do racismo estrutural que o nosso uhum. país uhum. vive. Mas a comunidade cigana, que foi acolhida pelo movimento interreligioso, também faz parte, também sofreu muitas perseguições. Sim, claro. E outras, digamos assim, denominações, também sofreram um certo preconceito durante muito tempo. E graças aos tempos atuais, graças a essa globalização, vai havendo uma mudança. Né? O mais difícil é se mudar na mentalidade das pessoas. As pessoas compreenderem que a questão religiosa, a questão de uma religião ou de outra religião, né, pode estar ligada a uma etnia, como a gente fala, a religião das matrizes africanas. Mas todas as religiões, elas têm o mesmo objetivo. Todas as religiões, elas buscam, né, que o integrante dessa comunidade religiosa possa expressar o melhor que ele tem dentro de si mesmo, possa estabelecer essa conexão com os princípios superiores, que normalmente nós traduzimos como amor incondicional por toda a humanidade, claro. Como fraternidade, como solidariedade, esses valores... como estender a mão para o próximo, praticar a caridade, independente de como essa forma religiosa se manifesta. Cada um vai ter os seus cultos de uma determinada maneira, vai praticar seus ritos de uma determinada maneira. Muito bem. Mas o que todos buscam é exatamente trazer melhores condições de vida para todo o povo, todas as pessoas, todos os seres humanos, os animais, o meio ambiente, e também dentro de si, cada um no seu interior, manifestar o que tem de melhor dentro de si. Muito bem. O movimento, Jorge, o movimento interreligioso aqui da nossa região, ele reúne todas as religiões? Nós temos algumas comunidades
20 comunidades básicas que estão sempre participando de todas as atividades, e nós temos algumas que participam de alguns eventos, que não participam de outros, mas nós temos uma abertura total para que qualquer comunidade religiosa que queira participar, participe. Uhum. Se eu vou citar aqui de cabeça, assim, olhar um momento no escrito, o Zezinho poderia fazer isso melhor do que eu, porque ele sempre tem isso na palma da mão, mas nós temos a comunidade islâmica, uhum, a comunidade judaica, a igreja anglicana sempre participou muito com o reverendo Leandro, que infelizmente desencarnou este ano devido à Covid. A igreja luterana já participou, a igreja católica apostólica romana participa desde seu início, os freis franciscanos que administravam o santuário do Valon sempre participaram, uhum, ativamente, e agora nós estamos em contato novamente com os novos freis que estão administrando. As religiões de matrizes africanas participam, a religião espírita, a comunidade espírita participa, a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, a Igreja Brasil para Cristo com o pastor Papillon. Então são várias comunidades, eu esqueci de citar algumas aqui, peço perdão, mas são várias comunidades religiosas que participam ativamente do movimento. É um movimento aberto a todas as religiões, a todas essas matrizes, enfim, algo democrático, como se poderia esperar de um movimento interreligioso, né, Fernando? Exatamente, né? E como é que, Jorge, como é que são as reuniões, os encontros, quais são os temas centrais que vocês têm abordado, né, especialmente as perspectivas, obviamente, para o próximo ano? Existe aí uma pauta, um tema específico aí que vocês devem aprofundar aí ao longo do próximo ano? Existe já alguma discussão nesse sentido, Jorge? Nós temos o nosso calendário, uhum, e temos sempre uma reunião mensal para tratar desse calendário, mantermos a divulgação das atividades, planejar atividades relacionadas com esse calendário. Temos também uma série de... Este ano foram lives, né, foram reuniões online, e pretendemos que seja possível realizá-las presencialmente em 2022, onde nós tratamos de temas específicos de cada comunidade. Então, cada comunidade apresenta seu trabalho, ou sua ritualística, ou a sua fé, ou como queira apresentar, de alguma maneira apresenta numa reunião mensal para os outros integrantes do interreligioso. Aí é aberto para todos os participantes, na realidade é aberto ao público. A gente divulga entre nós, e então acontece é uma integração onde não é um debate, não é uma polêmica, não se discute dogmas, não se discute, não há discussão, não há um levantamento de nenhuma problemática, o que há é uma aceitação de coração do que está sendo apresentado pela comunidade religiosa que naquele mês tem a oportunidade de se manifestar e de mostrar como funciona. Ela mesma escolhe o que ela vai falar, que ponto ela vai destacar, se vai mostrar qual que é a sua fé, como que realiza os trabalhos. Ela mesma mostra, escolhe, decide, e nós participamos e aceitamos com coração aberto, de alma aberta, sem fazer nenhuma crítica, fazemos perguntas, é óbvio, mas sem nenhum questionamento, sem duvidar, aceitando completamente como tendo tanto valor como aquela fé, aquela religião que nós professamos. Muito bem, Jorge, eu vou pedir a sua licença, nós vamos fazer um rápido intervalo e aí voltaremos para o último bloco, mas eu queria já deixar engatilhado aqui uma pergunta para você, que eu queria que você nos falasse sobre a mensagem de Natal, já que estamos às vésperas de Natal, a mensagem de Natal deste ano do movimento interreligioso pela cidadania.
Mas você vai falar sobre isso no próximo bloco. Nós voltamos já com o Jornal em Foque, manhã de notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na Rádio BocNews. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias. E agora para o último bloco do programa, nesta quinta-feira, dia 23 de dezembro, e recebendo com muito prazer Jorge Pio, que é do Movimento Interreligioso pela Cidadania. No primeiro bloco tivemos a participação do bispo Dom Tarcísio Escaramuça, que nos trouxe a mensagem de Natal para este ano. Eu agora pediria ao Jorge Pio para que nos falasse um pouco da mensagem de Natal preparada pelo Movimento Interreligioso pela Cidadania. Pio, por favor. O Natal é uma cerimônia que está presente em inúmeras religiões. Nós podemos ver entre os astecas e os maias já havia a celebração do solstício de inverno. Entre os persas, o deus Mitra nasceu no solstício de inverno, que por aquela época, há 2-3 mil anos atrás, acabou nas mudanças dos calendários, o calendário romano, o calendário juliano, caindo no 25 de dezembro. O deus Votan, nórdico, nasceu no 25 de dezembro, dentro do calendário romano, juliano, que depois se tornou gregoriano, foi alterado pelo Papa Gregório. Então, essa data do 25 de dezembro, do solstício de inverno, que este ano caiu no 22, ele sempre foi comemorado pelas grandes tradições. Então, o Natal, o nascimento desse ser que vem servir de guia para a humanidade, ele está relacionado com o solstício, com a volta da luz do sol. Solstício de inverno no hemisfério norte. Aqui, para nós, é o solstício de verão. Mas no solstício de inverno do hemisfério norte, se nós pegarmos o círculo polar ártico, não havia dia, era só luz. Uhum. Se nós descermos um pouquinho, então, a partir do círculo polar ártico em direção ao Equador, os dias eram muito curtos. Se o dia não volta a se tornar
mais comprido aumentar, não há luz suficiente para que a vida se crie. O inverno no hemisfério norte, como nós vemos, né? Por isso que as celebrações de Natal estão ligadas a, sempre ao frio, ao gelo, ao pinheiro, como a árvore de Natal, sempre cheio de neve, a essa volta da luz exterior como fenômeno astronômico do solstício de inverno no planeta Terra, é representada interiormente como o nascimento dos grandes guias da humanidade, dos grandes seres. Então isso se cristalizou, né? E o grande mestre, né? Jesus, o Cristo, Jesus de Nazaré, mostrou isso publicamente com o seu nascimento. Uhum. Então nós celebramos, né? Nós somos um país colonizado por povos cristãos, então a gente tem essa tradição muito forte dentro de nós, mas nós podemos dizer que esse nascimento da luz, da volta da luz, que significa a volta da luz dentro de nós, a Sim. volta da luz, a volta do amor incondicional, a volta dessa força Crestus, né? A volta do Messias, né? Há os grandes mestres exteriores que nos ensinam o caminho e há os mestres interiores, dentro de nós. Essa força, essa energia que é parte de Deus, que é parte desse princípio de vida que nos anima dentro de nós. Então essa volta a nós nos encontrarmos com a luz dentro de nós, com o amor incondicional pela humanidade dentro de nós, esse amor capaz de se sacrificar pelo próximo, dar até a sua última gota de sangue, como o Mestre Jesus nos ensina. Então, isso está presente em todas as religiões. É óbvio que vão ter determinados nomes em uma, em outras. Vai estar presente no budismo, Sim. com Avalokitesvara. Vai estar presente no hinduísmo, com Krishna. Né? Se nós vemos a história de Krishna, é muito semelhante à história de Jesus. Né? Isso não desmerece nenhum desses grandes mestres que se Claro. Sacrificaram pela humanidade. Claro. E particularmente do grande mestre Jesus. Uhum. Nós falamos que existem outros mestres que também têm um elevado nível, não desmerece, mas aí, particularmente cada um tem sua fé. É, no meu caso, que faço parte da Igreja Gnóstica Cristã, o grande mestre Jesus é o mestre dos mestres, que comanda todos os mestres aqui no planeta Terra. E ele realizou esse trabalho, mostrou publicamente lá nas areias da Terra Santa todo o trabalho interior que nós temos de fazer. Ele tem, a sua vida foi um ensinamento público para todos nós. Mas os outros grandes mestres de todas as outras grandes religiões também fizeram a mesma coisa, no seu tempo, no, nas suas condições geográficas, claro. Com a população, com a etnia que eles atendiam. Então o Natal está presente em todas as religiões. Nós temos essa forma cristã, claro. Mas nas outras religiões nós vamos encontrar também essa celebração da volta da luz. Sempre, né, Jorge? Com a mensagem de paz, de esperança, de harmonia, de amor, que é o que importa, dos grandes exatamente, valores. Exatamente. Eu queria passar ao Fernando de Maria agora, que tem uma pergunta para você, Jorge, por favor. Fernando. Primeiro, agradecer ao Ernesto Bekele. Parabéns ao movimento pela perseverança em buscar o diálogo entre as tradições religiosas e principalmente pelas ações conjuntas desenvolvidas. Que no próximo ano possamos continuar esse belo caminhar aí. Obrigado, Ernesto, pela sua participação aqui nas nossas redes sociais, no nosso programa Jornal em Foque e Manhã de Notícias, que você pode acompanhar também amanhã, que vai ter a reprise desse programa também amanhã no Jornal em Foque e Manhã de Notícias. Jorge, obviamente, eu gostaria que você falasse também a respeito da simbologia dos presépios, né? E você está até com trabalho lá na bela exposição que sempre acontece lá no Valongo, tradicional exposição de presépios no Valongo, em Santos. Gostaria de saber o que os presépios representam, se é algo especificamente só cristão, mas ou isso também de outras formas, outras religiões também têm outras maneiras de apresentar seus presépios com outras características nesse sentido. Não, excelente pergunta, Fernando. E nós estamos, no momento interreligioso,
participa tradicionalmente da exposição de presépios, já fazem algum tempo, algum ano. No ano passado não teve, por causa da pandemia, esse ano vamos a ter esse... Temos imagens, essa, inclusive, dos presépios. Sim, belas imagens. Né? O presépio, a representação, foi criada por Francisco de Assis. Esse grande seguidor dos ensinamentos de Jesus, né? A um ponto em que ele, para evangelizar, ele criou essa representação imagética, né? Do presépio, sintetizado pela Sagrada Família, pelos reis magos e por mais alguns elementos, pastores, alguns animais, né? Para mostrar como Jesus nasceu. Então, Francisco criou para evangelizar. E manter essa tradição é muito importante, porque ela tem é arquetípico dentro de nós. Né? Nós olharmos para um presépio, admirarmos um presépio, aquela composição, isso nos traz arquétipos, estabelece uma conexão entre esses arquétipos divinos dentro de nós, que nos ajudam a encontrar, né, essa luz, esse amor, essa mensagem de paz, de harmonia, de fraternidade para todos os seres que o Cristo Jesus nos traz. A exposição é belíssima, são 40 nichos, né, como nós vimos, mais alguns outros nichos, e lá nós temos também outras, além de uma representação tradicional, nós temos representações artísticas dos presépios. Vale a pena visitar o Santuário do Valongo e observar os presépios, cada um deles com atenção, que isso vai ter certamente um impacto interior e vai reforçar dentro de nós essa paz, essa harmonia, essa luz que o Natal nos traz e que nós, cada um de nós, tem de assumir na sua vida e trazer, levar isso para a sua família, para a sua comunidade, para a sua vida profissional. Só assim nós vamos conseguir um mundo melhor. Esse mundo melhor não vem de fora, ele vem de dentro de nós, quando nós mudamos nossa atitude interior e nós conseguimos exteriorizar nos nossos relacionamentos, na nossa vida, essa paz, esse amor, essa compaixão que o Mestre Jesus e todos os grandes mestres da humanidade nos trazem. E que nesta época especial, o destaque é com Jesus. Em particular, no presépio do movimento interreligioso, este ano é muito interessante, convido todos a verem, nós representamos Jesus na Praia de Santos. Então nós temos o menino Jesus deitado, dormindo nas areias da praia. Nós temos Maria e José se aproximando dele. Até Maria e José é um artesanato goiano, no interior de Goiás, em palha de milho, né? Como obra de arte, são lindas imagens. E temos alguns elementos da Praia de Santos, que quem tiver a oportunidade de ir até lá vai ver e vai reconhecer de suas caminhadas pela praia. Muito bem, fica um convite aqui, reiterar o convite para que as pessoas visitem o Santuário do Valongo e vejam essa exposição com 40 presépios. Exatamente. Sempre, toda vez, todos os anos, são exposições belíssimas. E as pessoas podem aproveitar até mesmo o Natal Criativo que está acontecendo na Praça Mauá, na Rua 15, na Rua do Comércio e também no Valongo, e aproveitar e fazer um belo passeio e assistir e acompanhar essa exposição muito bonita, como fez referência agora o professor Jorge Pio. E prossegue até 26 de janeiro, então não há desculpa que não vai dar tempo, que é a correria das festas final de ano, não tem tempo aí sim, até 26 de janeiro. Até 26 de janeiro, que é aniversário
da nossa cidade. Professor Pio, chegamos ao final, nós teríamos muito mais a conversar. Foi uma pena não termos aqui a participação do José Conceição de Abreu, houve um problema de conexão, mas de qualquer maneira o movimento interreligioso pela cidadania esteve muito bem representado pela sua participação. Professor Jorge Pio, muito obrigado pela sua presença no programa de hoje. Eu que agradeço a oportunidade, em nome do movimento interreligioso, de poder divulgar um pouquinho essa mensagem, né, de Natal, o que nós desejamos a todos, da religião que estejam, é que tenham um ano de 2022 com muita saúde, muita paz, muita harmonia, né, e que é nesta época do Natal, nesses dias que estão agora próximos do Natal, nós possamos nos recolher, né, a toda essa agitação que nos convida a celebrar com nossas famílias, a irmos nas lojas, comprar aquele presentinho que esquecemos, mas que possamos em alguns instantes nos recolhermos e buscarmos dentro de nós essa luz, esse amor, essa paz, essa compreensão, essa compaixão e transmiti-la aos demais, fazê-las parte de nossa vida, que nós possamos sermos mais amorosos, sermos mais compassivos, sermos mais fraternos, mais caridosos com todas as pessoas que nos envolvem e com todo o nosso planeta, com toda a vida em nosso planeta. Muito bem, Jorge Pio, muito obrigado pela sua participação, pelas suas informações, esclarecimentos neste programa integrante que é do Movimento Interreligioso pela Cidadania. No programa de hoje, que será reapresentado amanhã, no mesmo horário, a partir de 9h30, tivemos na primeira parte a mensagem de Natal do Bispo Diocesano de Santos, Dom Tarcísio Escaramuça, e agora na segunda parte, a participação de Jorge Pio do Movimento Interreligioso pela Cidadania. Muito obrigado a ambos, muito obrigado ao Fernando de Maria, a toda a equipe técnica, especialmente a você, amigo internauta, pela atenção, pela audiência, pelo carinho. Fernando, obrigado. Obrigado, um Feliz Natal a todos. Muito bem, um Feliz Natal a todos. E estaremos de volta aqui nos estúdios da Boc News TV no dia 27, na segunda-feira. Tenham todos um ótimo Natal, um ótimo final de semana e até segunda-feira. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.